Galera, o slime vai cair na nossa cabeça. Deixa o like rápido. Ai, não, e agora, pai? Nossa, que nojento esse negócio. Vai cair no slime. O olho vai cair no slime. Eu não tô entendendo mais nada, galera. O que é aquilo? É o celebreiro dentro do slime. É cocô do slime. Deixa o like rápido pra salvar a gente. Corre. Rápido, rápido. Não, que não. Ashley, caraca, é cocô. Um slime na nossa cabeça, que coisa nojenta. Ainda bem que você deixou o like. E agora clica no botão de inscrever-se pra fazer parte da Pai Gang. No sininho, todas as notificações. E rumo a 1.400.000 inscritos aqui no canal. Pai também, vloga. Vloga do vloga. Vloga. Let's go pro vídeo. Galera, hoje a gente vai reagir aos vídeos mais... nojentos. É, tipo nojentos, tipo... Não pode falar... Entendeu? Não pode fazer... Então, eu tenho 5 vidas e a Ashley... 5 vidas! E vocês de casa estão para julgar, então fiquem de olho em quem fazer cara de... É, então bora lá, galera! Valendo o primeiro desafio, o primeiro vídeo da tela aí, valendo! Que é isso? E... Tá, uma padaria? Ué? Ah, tem um monte de bolha. Nossa, de boa, isso aí é de boa. É o que? A padaria, pão e fez isso. Bora lá, o que é isso? A pessoa raspou a língua. O que é isso? O que aconteceu? Ah, isso aí é feito, galera. Isso é de mentira. Isso aí deve ser um efeito. Parece muito efeito, é. Acho que é uma língua de mentira, galera. É, acho que é montagem. O que, que você acho acha, que foi Ashley? Foi montagem. Não ficou conosco, Ashley? Não. Nem eu, galera. Isso foi de boa. Passamos e vocês de casa ficaram com nojo ou não? Vamos para a próxima fase! E agora, Ashley, o que está acontecendo? Ai, tá tudo sujo. Tá, derrubaram coca, isso acontece. A menina foi comer com... Ficou tudo marcado, né? O que é isso? Eu não sei o que é isso. Caiu a pizza. Tá de boa, pizza caída. Ah, não, um sorvete. Beleza. Ah, galera, esse daqui tá tranquilo pra mim, foi tranquilo. Acho que o único que me deu muita agonia aqui, um monte de ovos caído no chão. Não, não entendi. Eu já achei o pessoal muito trotoga derrubar ovos no chão. Você é louco, velho. Desperdiçando comida. Isso é de boa? De boa. Não sei, isso aqui eu fico meio bravo. De shoyu, coca? É coca, derrubar a coca no carro. Vamos lá, próximo desafio. 3, 2, 1. Na tela. Tá ali no avião, tá bom. Tá de boa, o pessoal tá com o pé na janela. Nossa. Por que que o pé da pessoa tá fazendo na janela? Como assim, véi? Ela fechou com o pé. Fechou com o pé a janela. Como assim, véi? Não é nojento, é engraçado. Imagina, você vai fechar a janela e daí a pessoa tá colocando... Daí você... Eu acho que não é nojento porque é um vídeo. Mas se fosse na vida real, na tua frente, você ia achar nojento. Luxo, exemplo, tira o pé na janela, tá maluca? Dá um tapa no pé assim. Pá! Isolada! Eu tô preso, galera, vou pra cadeia. Deu um tapa no pé da uma pessoa. Não, é, eu ia ficar bravo. Mas nojento, assim, acho que sua mãe que separou achou. Próximo! Ah, melancia! Comendo as coisas erradas. Tá, pão com banana. Isso parece pão. Ah! Ai, que nojo! Ah! Opa! Ashley acaba de perder uma vida, galera! 4 vidas pra Ashley e 5 pra mim. Eu falei, nossa, pode? Nossa, pode. Nossa. Não pode falar nossa com cara de nojo. Ah, tá. Não pode acordar assim. Opa! Eu tô rindo. A pessoa pisou com o tênis branco na lama ou no cocô e a Ashley fez cara do quê? De novo. Não fez? Produção? Ela tampou a cara, assim, produção, ó. Ajuda aí, e produção. E agora? Não sei, você tem que falar. Minha boca tá doendo de tanto ficar feliz. Aham. Tá, honra, isso aqui o cara trollou, hein? Errou. Aí é sacanagem. Beleza. Ah, isso quase sempre acontece comigo. Beijou o vaso? Quem beijou o vaso? Coitada da pessoa. O cara tem seta torta. Ah, ali tá faltando. Nossa, gente. Esses arquitetos são muito bons, hein? Esses aí tá bom. E olha aqui, ó. O vermelhinho no meio do branco. Tranquilo, pra mim foi tudo suave aqui. Por enquanto, nada que me desse nojo. E você? O pé me deu nojo. Ah, mas ela ainda tem 4 vidas, porque agora ela pode falar. Que isso? Que isso? O cara tem um moicano.
Ui, que nojo, galera. Que isso, a cabeça do cara. Olha que coisa nojenta. Não, como é que ele fez isso? Ele é careca, Ashley. Fala, não me diga. Menos uma vida pra mim, galera. Sério, esse não tem como, é muito estranho. Ufa. Vai estragar. Eu não sou careca. Tá, o fio dental, tranquilo, limpando os dentes. Ai, o que que essa pessoa fez? Isso dá muita agonia. Eu achei que tinha arrancado o dente da menina fora. Você também fez um. Fez não, ela só ficou olhando assim. Ela não fez nenhuma cara de eu coisa. Perdi vida? Você perdeu vida. Ai, 3 vidas pro pai, 4 pra Ash. Mas olha isso, gente. Eu achei que ela tinha arrancado o dente da mina. Ai, que agonia, cara. Não arrancou o dente dela? Eu entendi esse dente aí. Deve ser lente. Deve ser dente falso. Ah, deve ser dente falso, galera. Ah, isso me deu muita agonia. A mãe também tá cara de agonia. Isso dá agonia da mãe também. Vale, e vocês? Ficaram com agonia desse dente falso? Vamos pro próximo. E agora? Agora começou a ficar mais difícil, hein? Tá. Toma cortando. Meia. Meu Deus, esse cortar o braço da menina. Mas o que aconteceu? Mas o que aconteceu? Tá tirando meia? Eu acho que é o gesso. Tá tirando o gesso? Ah, pode ser o gesso, é verdade. Isso dá agonia pra você, produção? Dá um pouco de agonia, porque parece que vai a serra a vai cortar a pessoa. Não pensei pra esse lado. Eu achei que a pessoa deve ter cuidado, deve ser profissional do que ela tá fazendo, não é mesmo? É, mas e se for um iniciante, a gente não sabe? Será que foi a primeira vez da pessoa fazendo aí? Vai dar ruim, hein? Mas pra mim tá tranquilo, galera. Cara, eu já quebrei braço, galera. Já quebrei. Eu quebrei dedo. O braço no primeiro dia de aula. Ah, a gente já quebrou da o braço. Da minha vida. É, tem até esse vídeo no canal Filha TV. Joga depois e assista lá. Sabe, palmas, é profissional. Profissional, nada aconteceu com a pessoa. Vamos para o próximo vídeo, desafio. Coisa nojenta, o que esse cara tá fazendo? Ele tá passando no pé. Pra dar um gostinho, tá temperando. Ah, ele fez cara de nojo. Ah, perdeu a vida. Coloca o replay editor, cara de nojo dela. Viu, cara? Vocês tinham visto que ela fez cara de nojo? Mano, eu gosto de comer carne. O cara tá cortando a carne com os pés. Que isso? Picolé de meia? Ai, gente. Será que ele fez isso? Foi quase aí, hein? Foi por pouco que você não perdeu uma vida. Tá, uma tesoura pequenininha, não dá agonia. Eu não gosto de ver. Ai, derrubaram tinta. Eu falei, ah! Pô, mas tinta no carro, gente. Pô, a coca era de boa. Agora é tinta. Tinta, nunca não mais. Sai. Nunca mais. Isso aqui é coisa de vó, derrubar o óculos na privada, hein? 2 vidas pra Ashley. E 2 vidas pro pai. Tão empatado, hein? Será que vocês vão acertar quem vai ganhar? Para mosquitos de mentira numa pessoa. Ah, legal. Esse é o estilo, hein? Roupa Achei cortada. Estranho. Peixe com banana. Será que fica bom? Acho o cílio não. No óculos. Ah, colocou o cílio pra mim. Escorpião. Oh, eu fiz. Escorpião. Eita, fiquei só com uma vida, galera. Me ajuda, família. Uma vida. Tô ganhando. Imagina você vai pegar ali o papel higiênico de boa. Nossa senhora, você tem que sair correndo assim com a calça. Socorro, fui pegado no escorpião. Que é isso aqui que tá aprontando? Cogumelo. Ah, cogumelo crescendo em... Tipo, como que fala? Estufa. Estufa. Tá de boa pra mim isso aqui, pra você tá de boa? No começo parece fósforo, ó. Eu posso falar o que eu acho? Pode falar. Eu tenho nojo de cogumelo. Ah, eu não sei o porquê, eu não gosto. Eu gosto de... É cogumelo que... Shimeji. Shimeji. Shimeji é uma delícia. Tá. Não! Eu morri! Eu não fiquei... Ah! De família, café, eu tomo café o dia inteiro. Tô de palma pra Ashley, a grande vencedora, galera. Canta uma música da vitória, Ashley. We are the champion, my friend. Você sabe que é uma mão, não é o microfone? Não é. Só de palma, quem apostou que a Ashley ia ganhar, acertou. E duvido aí, você em casa, que você não fez nenhum. Como que foi lá no Polo Norte, pinguim? Coloca as fotos dele com os brother dele aí, ó. Foto maneira, hein, pinguim? Mas aí, você foi pro Polo Norte ou Polo Sul? Pro Polo Sul. Então por que você falou que foi pro Polo Norte? Porque eu também fui visitar o Papai Noel nas minhas férias. Sai de palco também. Trouxe presente pra gente? Ih, rapaz. Não. Então sai daqui, pinguim. Tá maluco? Não trouxe presente pra gente, galera. E aí, galera, vamos que hoje a gente vai reagir a... Pessoas azaradas. Parte 2. 3, 4, 5, 6, 7.
Ué. E antes da gente se transformar em abelhas que picam pessoas que são azaradas, você tem que deixar o like em 3 segundos. Valendo! 3, 2, 1, deixa o like! Rápido! Ah, eu vou picar todo mundo pra não deixar o like nesse vídeo. Você tem uma cara de abelha mesmo, acho que todo mundo percebeu que você é uma abelha. Agora braba. Também sou braba. Vamos lá então, galera, o que aconteceu aqui? Você mostra pros seus pais essa strange. Meu Deus. Nossa, ele foi virar um mortal, quebrou a parede da casa. É que aqui nos Estados Unidos, galera, normalmente isso é nos Estados Unidos porque tá escrito em inglês também. As paredes são de madeira, mas não desse jeito, tá? Isso aí tá cheio de cupim. Não é assim, ó, você encosta e quebra, ó. Mas é de madeira, tá vendo? Vamos ver qual que é o próximo azarado. O cachorrinho ali tá de boa. Oh, aí. Que fofinho o cachorrinho. Ai, coitadinho. Ele tava no lugar errado na hora errada. Olha ele todo felizinho. Não, ele chegou meu lado. E morreu. Tá tudo bem. Calma, calma, galera. O que é isso? O cara quer acabar com uma barata e tá gastando um spray inteiro, Ashley. A barata vai sair voando, quer ver? Nem é barata, é um grilo, Ashley. É um grilo? Eu achei que era uma barata. É. Tá. Vai pular na cara dela ou algo assim. Eu tenho certeza que algo assim vai acontecer. O grilo não tá nem aí, foi embora. Ah, tá com ela. Viu, boa, Ashley. Só de pau pra Ashley, aceitou. Atacou. Cara, provavelmente esse spray tava vencido aí. Esse anti o que que fala, mãe? Eu não sei o nome disso. Dá zero pra ele. Veneno. Veneno pra matar bicho. Que é o próximo? Que essa mulher tá fazendo? Virando pirueta, ó. Igual o velho. Não! E agora? O que aconteceu? Foi lá brigar com ela que ela derrubou a TV? Foi brigar bastante. Ela não derrubou a TV, ela quebrou a TV. Você tem que pensar antes em todas as probabilidades de algo dar errado. Se algo das probabilidades der errado, você pensa essa probabilidade pode dar errado. Entendi, foi nada. O que tá acontecendo aqui? Caiu na O cara salvou a criança na hora, olha isso. Ele é um super pai, um super herói. Heróis não usam capas. Nada de capa. Vamos lá. E agora, o que vai acontecer? O que que tá acontecendo? A mulher tá deitada no chão. Um morcego! Foi na direção dela. Mulher do nada, é um bicho que cai do lado dela. Ela tá rindo. Caiu do lado dela. Caraca. Vamos pro próximo, o que tá acontecendo aqui, Ashley? Agora eu não sei. O cara vai colocar dinheiro na maquininha pra pegar o quê? Uns brinquedos. Tá. O que vai acontecer pra ele não ser azarado? Ideia. Vai quebrar o vidro? Vai pegar todos, Ashley. Todos? Mas é azarado, pai. É verdade, então não vai pegar nenhum. Ele conseguiu! Vai bater em algum lugar e não vai pegar. Não, esse cara é sortudo, ele conseguiu, Ashley. Não! Ele conseguiu o impossível, quer pegar com uma garra gigante um brinquedinho e caiu ali fora. Eita, aí é muito azar mesmo, hein, cara? Pra você não ter azar dessas pessoas, clica no botão de se inscrever-se. No sininho, das notificações. E explode o like. Se inscreva no canal pra fazer parte da família divertida do YouTube. E se você fazer todos esses passos, o seu azar nunca vai acabar. Não, desculpa, nunca falei vai errado. Voltar. Nunca vai voltar. Agora! O que está acontecendo? Doritos? Que delícia. Doritos é muito bom, hein? Quem não gosta de Doritos? Ah, não, gente. Não. Tinha um rato no Doritos dele. Como assim? Não, isso é mentira. Não pode ser. Deve ser mentira. É mentira, é montagem. É fake. Ou será que não? É verdade, o Doritos entrou em contato com ele e ele acabou vendendo no eBay por $25,000. Vamos ver o que tá acontecendo. Amor, tem que vender as coisas. Não! Não! Quebrou a porta! Quem foi o gênio que abriu a porta lá? A porta era errada, quebrou. Não! Não! O cara quebrou tudo. Não! Os PlayStation Xbox tudo ali! PlayStation Xbox! Não! Caraca, muito azarado. O cara tava filmando e quebrou a tela. A câmera saiu cara, hein? Não, o cara quebrou o carro, o cara não prendeu jeito. Caraca, esse é um monte de compilados desastrados. Não, $1 milhão de vinho. Esse era da cebada de 1050 e 70 e 10. Vamos lá, o que tá acontecendo? Só no seu casamento em algumas semanas.
machucou, quebrou o pé antes do casamento. Só descendo uma escada, olha isso. Isso é muito a cara da sua mãe. Ela pulou. Parabéns para a mãe, a outra mãe. Parece muito vocês, hein, Isa? Cuidado. O casamento da sua mãe e eu está chegando, Ashley. Tomara que tua mãe não faça isso, a mesma coisa. Verdade, imagina se isso acontece. Daqui 10 anos. Ó, bolinha! Igualzinha a bolinha! Tá com o travesseiro no outro. Coitadinha! Ó, ela ficou... A mãe tinha o cachorro igualzinho, sei, ela separou esse vídeo. Coitadinha. Porque é igualzinha a bolinha. É por causa disso mesmo. É igualzinha a bolinha. A bolinha está viva, Isa. Tá vendo? Coitadinho, levou uma almofadada. Teu pai cara. Mandou pra outra família. Não! Não! Não, você não é tão... Ele escapou! Não! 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 O que aconteceu? Não. Hã? Ah! Ele tentou pular, não entendi, foi nada. Aí o negócio tava abaixando. Ele se abaixou. Não, ele foi sentar em cima. Que gênio, nossa. Não entendi, foi nada. Isso aí foi tanta burrice que é... Que nem eu consigo fazer. O que ela foi fazer? Ah, colocar um pouquinho de açúcar só, né? Isso é difícil. Bem pouquinho. Quem nunca fez isso, não é mesmo? Ela doou um rim pro namorado dela. Doou um rim pro namorado dela? Por quê? E ele traiu ela. Meu Deus! Eu tô passada, chocada. Ela doou um rim pro namorado e o namorado traiu ela. Ela é uma burra também, né? Vai dar pra um namorado. É, o rim não dá, galera. Não, aí foi demais. Isso aí. Vambora, o que tá acontecendo aqui? Que isso? Nossa, o cara tá surfando de bom humor, de golfinho. Qual a possibilidade? O cara tava surfando de bom, o golfinho bateu nele. O de golfinho vindo, o golfinho pensou... E aí, galera, bora se juntar todo mundo e dar ataque aí. Não pode entrar no caminho. Ah, esse aqui, Ashley. Eu separei. Olha isso que aconteceu. A fugitiva da polícia entrou se escondendo dentro do... Foi, sei lá, o que ela foi fazer, entrou lá e ficou presa dentro da máquina. Não entre em máquinas de lavar roupa, é muito perigoso. Como que ela entrou aí? Se desse jeito assim, ela entrou assim, tipo, provavelmente de... Aê! Fica a dica, nunca entre dentro de uma máquina de lavar roupa em qualquer lugar, é muito perigoso. Não faça coisas arriscadas. Você pensa assim, isso pode dar errado? Se você tem a probabilidade de dar errado, não faça. Tomar Nescau perto do notebook? Ih, rapaz. Não, foi isso que a Ashley fez, agora lembrei. A Ashley vai tomar o Nescau dentro do notebook, ela derrubou o Nescau inteiro no notebook. E adivinha só? Prefiro não comentar. Eu ia pegar um copo de miojo cru que tava passando pelo negócio. Pelo Nescau, eu acabei derrubando, ok? Que coisa, não? Vamos pro próximo, o que tá acontecendo aqui? Ah não, gente. Daí é burrice demais. Não, é burrice, é no azar, gente, desculpa. Eles são pessoas azaradas, não, são pessoas burras mesmo. Ela prendeu as mãos no carrinho. O que era a ideia dela? O que ela ia fazer? Eu não sei, gente. Gente, como é tonga, gente do céu. E hoje a gente vai trazer pra vocês vídeos, shorts, TikToks de pessoas... azaradas! Tipo a Ashley, que antes dessa gravação derrubou uma luz sentando aqui no estúdio. Só de paz, velho. Pessoa azarada aqui, essa é azarada ou é atrapalhado? Acho que é atrapalhada. É, eu acho que é um pouco dos dois. Bora lá! Mas antes, explode o like, se inscreve no canal pra gente chegar a 1.300.000 inscritos! E se você já é inscrito, comenta aí. Eu sou da Pai Gang, que a gente vai estar dando... coraçãozinho! Let's go! Vamos ver o que tá acontecendo aqui. Que isso? Ele tá colocando a mão no vaso? Não, ele jogou o celular! Notebook! Não! Eita, nós! Essas crianças com certeza não são azaradas. A câmera! Meu amigo do céu! O pior era se elas tivessem... Carteira! Dinheiro! Tudo, guys! Ele ainda puxou a descarga no final do vídeo! Não acredito. Cara, aquele negócio amarelo pode ser amarelo, pode ser o cartão dela. Ou o cocô, né, galera? Ou pode ser o cocô. Nunca vi um cocô amarelo. É que você não viu os meus. Bora pro próximo. O que tá acontecendo? O cara tá correndo do frango. Meu Deus! Nossa, o frango atacando ele. Nossa, que ele tá com a roupa tudo rasgada. Ele tá tudo rasgado. Caraca, o frango não gosta dele mesmo, hein? Hoje não vai ter frango assado. Sai daqui. Sai daqui. Nada de coxinha de galinha. Nada de asinha. Sai fora, irmão. Coração de galinha nem pensar. E antes da gente virar frango, você tem que deixar o like em 5 segundos, clicar no botão de inscrever-se, no sininho em todas as notificações. Valendo! 5, desafio do like! Quatro, deixa o like! Três, se inscreve! Dois, vem comigo! 1 e...
Segue nosso Instagram pra tirar foto lá e mostrar a foto dos frangos. Isso mesmo. Bora ver o próximo. Será o que, que essa pessoa tá aprontando, hein, Ashley? Meu Nossa, Deus. Entupiu a casa inteira. Entupiu o ralo e vazou pela casa inteira. E o piso é de madeira. Não. Virou Brookhaven agora? Como assim Brookhaven? Eu não lembro. Algum jogo dá pra fazer isso. Porque se você entupir, se você fechar o ralo, a casa tá de Ah, entendi. Vamos pro próximo. O que que tá acontecendo? Ai, não. O que eles pensaram? Quando eles acharam que isso ia dar certo? Essa pessoa, galera, não é azarada e não tutonga. Ela é burra. Pô, velho, é o famoso, deixa comigo, eu vou levar o negócio sozinho aqui, ó. Deu certo, não. Vamos lá. Aí, o que que aconteceu? Reloginho, esse é bom, hein? Esse é legal. Vamos ver a criancinha. Não! Ela foi, olha, eu caí. Não. Ela tá olhando pra câmera. Não. Aí, agora parou, agora tá tudo bem, hein? Vai ver do outro lado. Será que agora ela entendeu? Não, gente, essa criança não sabe jogar jogo de Roblox. Não sabe jogar, não. Reloginho. Ela tem que se abaixar quando ela tá vindo alto, né, galera? E pular. E ela caiu todas as vezes, até quando ele parou e volta, ela cai de novo. Eu não entendi. Vamos pro próximo. O que que esse casal tá fazendo? Ai. Furou a cama elástica? Já pensei que ia dar algo de errado, só de ter visto. Caraca. Ah, eu acho que aquelas argolinhas soltaram, que tem na cama elástica. Resumindo, faça uma dieta, não é mesmo, Ashley? Isso mesmo. O que que tá acontecendo? Cabeleireiro, ok. Ele tentou pintar o cabelo de loiro? Não entendi. É, tá bom. Meu Ai, tentou pintar sozinho em casa. Nossa, inchou a cara dele por ele tentar pintar o cabelo sozinho. Ele é alérgico. Foi pro hospital, gente. Só porque queria pintar o cabelo de loiro. Nossa, fica a dica. Vou no Salão Johnny Company em Curitiba. Salão de cabeleireiro. Se você é de Curitiba região, no Salão do Vô Também Joga. Vou lá e falar, vim pelo pai também joga, pelo pai também vloga. Tira foto com o vô e com o tio lá. Preço bom, liga pra eles lá, eles vão fazer um preço de desconto pra vocês, que são filharados do canal. Vai lá. Ah, olha! Cimento, não tá dando cimento. Não. Ó, mas daí você vai ter uma decoração. Sabe o que aconteceu com essa galinha? O quê? É o outro vídeo, ó lá, Ashley. Olha o cara azarado, ó. O que você tá fazendo? Ele tá arrumando o teto, colocando. Eu falei que você ia quebrar. Por que que tá pisando em cima? Que cara tongo, velho. Isso não é azarado, gente. Isso já é burrice, galera. Eu também, porque a mulher tava dentro. Você parece burro? Ela podia ter ficado fora. Se quebrasse, não machucava ela. Isso aí não é um burro, velho. Vocês são dois burros. O burro que tá fazendo coisa. E o outro que tá embaixo. Ai, meu Deus. Ah, ela tava tentando abrir. Okay. Certo? Ele mandou abrir e nisso estourou. Só de palma. Não seja uma pessoa tonga. Seja inteligente igual a mim. Olha como eu sou inteligente. Olha minha cabeça gigante, meu cérebro. Mostra meu cérebro, editor. Vamos ver, o cachorro comendo um controle. Ah, um controle de borracha. É? É, pra enganar o cachorro. Ah, tá. Ou será que não? Acho que não é não, pai. É. Agora fui eu que fui tongo. Você parece burro! O que tá acontecendo aqui, gente? Que isso? Ué? Caiu tudo. Caiu tudo o quê? Body rent. Não, que desastrada, galera. Mas quem que leva um balde de molho ranch? Não, moça, aí você trollou mesmo, hein? Deslizou e caiu. E que esse salgadinho... Caraca, como assim? O cara abriu um salgadinho. Sacanagem. Abriu um salgadinho. Abriu? Vinha dois dentro. Não, esse é azarado. Pessoas azaradas. Isso daí pode ser que ele comeu e depois fechou. Porque eu já vi um negócio que dá pra você fechar de novo o salgadinho. Como? Eu sei lá. Mas isso aqui dá pra fazer isso. Como que a pessoa fez isso? Nossa, a pessoa conseguiu prender as pernas num brinquedo. Mas é brinquedo pra criança, moça. Isso aqui é um lugar de criança. Quando estiver escrito... Não vá lá, não vá pra criança.
O que que essa pessoa fez? Ela tiveram que chamar o bombeiro pra salvar ela. Às vezes tá escrito no, ali na frente do parquinho. Apenas para menores de 12 anos. Essa mulher tem na cara uns 16 ou mais. É, não adianta ficar brava. Não adianta ficar brava. O que que tá acontecendo aqui? O búfalo tá passando no meio da rua? Eita, esse cara tá saindo do carro por quê? Sai daí, cara. O que que esse cara tá fazendo no meio da rua andando? Você tá pensando que ele é o Tarzan que vai domar aquele búfalo e vai sair em cima dele? Eu acho que ele tá querendo pegar ele pra fazer um churrasco, será que não é isso? Agora eu não sei. O que que esse cara tá mexendo com o búfalo, galera? Vai levar uma chifrada. Não! Não! O que que você foi mexer com o bicho, cara? Quem tá brincando que ele é o Tarzan? O que que ele tá fazendo? Ele tá tentando assustar o bicho, mas é uma péssima ideia. Ele é muito menor. Ele é uns 200 centímetros maior do que você, sei lá. Caraca, alguém tá fugindo da escola, mãe. Vamos estudar não, matemática. Eu tô... ele é um 200 toneladas maior que o cara. Ele tem 2 metros de altura. Ele é um monstro. Ele é um titã, Ashley. 200 centímetros. É que eu ia falar 200 metros. Ninguém tem 200 metros. Esse búfalo deve ter. Olha o tamanho dele, que assustador. Cachorro é bagunceiro mesmo, galera. Não! Perdeu o skate pra cima. Olha, mas era melhor do que ele ter saído junto com o skate e batido ali a canela. Talvez não, hein? Acho que o skate custa mais caro que a canela dele. Não, skate. Canela sempre vive roxa, acho. O importante é o skate. O que que tá acontecendo? Não, alguém vai ser despedido. Já era, acabou. Os refrigerantes até explodiram. Explodiu tudo. Esse aí, né? Um péssimo dia de trabalho e uma... demissão, vem aí, hein, galera, com descontos. O que que tá acontecendo aqui, galera? Ah, não! Gênio! Mais um despedido, galera. Olha o que o cara foi fazer. O que vocês estavam pensando que iam fazer? Que iam conseguir acertar essa bola gigantesca ali no... negócio de basquete? Já começa por aí, tá tudo errado aí, exatamente. O cara já tem o que ir embaixo por achar que aquela bola gigante vai entrar na cesta. E ainda os dois jogaram juntos. É um tongo, não, o outro quis atrapalhar, quis trollar o amigo dele, de propósito, entendeu? Só que o outro tongo quis atrapalhar e quebrou todos os computadores. Então, todo mundo na rua, vai pra rua, velho. Que tá acontecendo com esse cara? As galinhas vão comer, quer ver? Sério? Ah! A galinha roubou. A galinha come carne, gente? Sei lá o que era aquilo. Come qualquer coisa, agora a galinha é carnívora. Olha lá a galinha roubando o porco, o Peppa Pig. Ela ia saber que era um porco? Agora ela vai olhar pra uma carne e falar, isso é carne de galinha, aquilo ali é porco e aquilo ali é um peixe assado. Mas na natureza, galinha não come isso, que eu saiba, come só milho. E aí, galera, sejam bem-vindos ao canal Pai Também Vloga, Vloga do Vloga. Vloga! Vloga do Vloga. Boa, isso aí, galera, você é da Pai Game, você é brabo. Você é maluco, é? Hoje a gente vai trazer pra vocês coisas agonizantes! Coisas que dão arrepio, coisa que você fala assim... Ué, cara? Nojo? E a gente não pode fazer cara de nojo e nem eca falar nada. Se a gente fazer, a gente vai ter aqui, ó, exatamente 5 carinhas de ecas, tá? A gente pode fazer no máximo 5. E a Ashley, ali em cima dela, também tem 5 carinhas de eca. Quem perder todas as carinhas, perdeu. Entendeu? Okay. E vocês de casa tem que cuidar, ver se o pai faz cara de eca ou a Ashley. E a mãe também vai ficar cuidando e ela que é a jurada que vai falar quem fez carinha de eca primeiro, beleza? Então não esquece, mais importante de tudo é você clicar no botão de se inscrever-se. No sininho, então notificações. E você tem 5 segundos no desafio do like pra deixar o like antes da gente virar uma carinha de eca gigante. Valendo! 5, 4, 3, 2, 1 e... Ai, que nojo, isso que eu vi é muito nojento. Eca, que nojo. Nossa, muito nojento. E agora, quem será que vai perder, você ou eu, Ashley? Você vai perder. A galera de casa também não pode falar eca, né? Isso mesmo. Então, valendo. Vamos lá, galera, essa mulher aqui, ela já tomou bastante desse milkshake e ela descobriu que tá meio grosso. O que é isso? Que isso? Tinha um negócio que você limpa. É... ela esqueceu de tirar. Por isso que tava o negócio tava... Ui, que no... Ai, esqueci. Os dois perderam uma vida. Ai, verdade. Não podia fazer cara de eca. Já foi uma vida. Não, eu só tenho 4 vidas. Eu também. Só 4 carinhas de eca. A minha carinha de eca aqui, galera. Tá, é, mas sabe aquele negócio que você limpa o canudo por dentro? Alguém colocou, deixou lá e não tirou. E ela tomou mesmo assim. Sabe de pasta, né? Essa pessoa...
Essa pessoa não, é uma gênia, a gênia também não ter conferido, né? Bora pro próximo. Não pode falar a cara de Eca, o que, que é esse? Um tá. Copo. Um copo com nariz e uma boca. Ah. Esse é engraçado. É, isso não é nojento, esse é engraçado. A pessoa vai tomar, bigode. Fica com o bigode. Olha lá, tipo, olha que engraçado esse, cara. O próximo que a gente tem aqui é o quê? O cara pega as coisas com o pé. O pé dele tá muito sujo, você viu aquilo? Uh-huh. Que nojo. Tá, tá muito sujo o pé dele. Ali, agora ele vai lavar? Acho que ele vai lavar o pé. Tá. Vai passar um sabão ali. Tá, normal, lavar o pé como todo mundo lava. Tomar banho que é bom, ele não toma. Meu Deus, o pé dele tá muito sujo. Parece que ele tá andando há mais de um ano descalço. Não, olha o jeito que ficou. Pelo amor de Deus. Tá, beleza, esse não é nojento, esse é só... Porco mesmo, né, galera? É porco, tem que tomar banho todo dia, né? Por favor, amigo. Que isso, cara? Que ataque que das aranhas! Que isso, na nossa! África, montagem, não pode ser real. Tá muito fake, tá parece. Muito fake ali umas horas. É, não, isso é montagem. Parece que ali umas horas que estão andando com rodinhas. Não, acho que isso daí não é de verdade. Ninguém fez cara de Eca, mãe? Não, por enquanto tá... Yeah! E vocês aí de casa, como que tá a carinha de vocês, hein? Não esquece, se inscreve no canal, explode o like pra fazer parte da família mais divertida do YouTube! Bora pro próximo. O próximo que a gente tem, sujeira. Que isso? Nossa. Quem que faz isso, gente? Nossa. Pelo amor de Deus, há quanto tempo eles não limpam esse banheiro? Mas é banheiro da onde, gente, isso aqui? Uma fraternidade, faculdade. Caraca, só de paz pros poucos da faculdade de fraternidade que não limpam o banheiro. Ai, não! A Ashley fez cara de nojo. Ah, perdeu a vida! Menos uma carinha de Eca pra Ashley, ele tá com 3 carinhas de Eca e eu ainda estou com 4 carinhas de Eca. É que eu pensei assim, imagina, você tá sentado no vaso e toda aquela montoeira cai em você. É, nojento mesmo. Vamos agora ver o que que tá acontecendo aqui. A mão do cara fazendo uma maquiagem. Ah, daquelas maquiagens. Ai, não. Isso dá agonia. Eu tenho que me aguentar porque eu odeio esse estilo de maquiagem. É muito nojento. Ai, é uma maquiagem. Que isso que ele fez, cara? Eu tô me aguentando pra não gritar de nojo. Nossa, gente. Sério, é uma maquiagem que ele fez e fez vários furinhos na mão. Essa é a maquiagem que eu mais odeio quando as pessoas fazem esse estilo. Porque é muito nojento. É muito nojento, sério. Se eu me machucar assim algum dia na vida, eu desmaio não por causa do tanto que eu me machuquei, mas sim de tão nojento que vai estar minha mão. Imagina a minha mão assim encostando na tua cara. Ai, não. Ah, ela fez! Ela fez, né? Ó, foi um meio vida, porque ela meio fez vida. Quase tá, então fez. A Ashley perdeu mais meia carinha e agora ela está com... Ela está com 2 carinhas e meia. 2 carinhas e meia. O pai tá ganhando. É, nojento isso aí. O que que tá acontecendo? Ela derrubou na praia. Ai, que nojo. Ela derrubou na areia, o sorvete comeu de novo. Ai, essa cara. Essa menina, eu acho que ela tava tentando que economizar muito. Nossa. Ela parece aquelas pessoas que quando tá no fim do mês, mano, e daí não tem mais dinheiro, daí... Ela foi comprar um sorvete e pensou, não, eu não posso deixar ele assim. Eu tenho agonia de areia, tipo, não, eu consigo encostar e tudo, andar na areia, tudo, mas ficar com areia na mão, assim, areia na pele, me dá agonia. E, pô, na boca, então, é com isso. Sorvete, ah, que nojo. É isso que eu odeio. Eu odeio sair da praia porque eu sempre sei que eu vou estar cheia de areia. É. E o pai perdeu uma carinha de nojo. Perdeu só uma carinha de nojo aqui. Eu tô com 3, mas a Ashley tá com 2,5. Esse não teve como aguentar. Vamos ver o próximo. O que que tá aprontando aqui? Pão? Reutilizável. Pão reutilizável? Pra quê? Ah, ela tá lavando ela pão de fundir? Quer fazer fundir? Não, gente. Meu Deus do céu. Essa pessoa daí tá de sacanagem. Não, não precisa tanto. Tá? Me dá pra cortar o pãozinho, em vez de reutilizar... Cortar o pãozinho, faz assadinho, passa uma manteiguinha. Agora, lavar o pão e depois reutilizar o mesmo pão. Vamos ver o que, que ele aprontou aqui. Beleza? Não terminou o milho? O cara guardou o milho! Ah, como assim, cara? Como assim? O cara guardou... Isso é engraçado, não é, nojento? O leite é velho, olha, ele sai feito um slime. Ah, ela fez a cara! Eu não fiz, não. Fez, né? Minha sobrancelha... Foi um pouco problemático que eu ia buscar. Coloca o replay, editor.
Fez! A Ashley está com uma vida e meia! Tá cheio de cabelo ali dentro. Ah, cabelo. Não, gente. Não me diz que essa pessoa comeu. Ah, eu não sei, eu não fiz, né? Ó, acho que você perdeu uma meia vida. Meia aí. Vida? Isso. Quantas vidas eu tô? Quantas vidas, meia carinha? Quantas carinhas eu tô? 2 e meia. Vocês estão falando que era o preferido, né? Que é isso, gente? Não é aranha. Ai, que nojo, velho. Ai, sério, isso é muito nojento, cara. Eu achei que era um daqueles bichos que dá choque. Galera, sério, isso... aranha, mano, puxa vida. Uhum. Esse aí eu perdi, né? É claro. Agora o pai tem uma carinha e meia e a Ashley tem uma carinha e meia. Tô me aguentando, pelo amor de Deus, não dá, que gente. Isso? Isso é muito nojento, isso é muito nojento, é dente na unha. Imagina... Não, isso é muito nojento. Não, perdi. Não tem como. Olha que coisa nojenta, galera. Ó, a Ashley perdeu a meia vida dela porque ela falou que nojo. Dente podre estava, mano. Só um rostinho de nojo pra Ashley sobrando. E o pai perdeu mais uma vida. Ele está só com meia vida. Vamos pro próximo. Cara, que coisa nojenta. A mulher tá comendo com a unha postiça e lambendo a unha postiça, gente. Sério. Isso já não é nojento, isso é muito. Vamos próximo. O que tá acontecendo? Gelo? Olha! Sorvete, que delícia! Mais sorvete! Ai, meu Deus, por que as pessoas ficam fazendo isso, gente? Olha, doce! Deixa eu adivinhar, agora vai ter que desentupir? Candy ali, que legal. O que tá fazendo essa pessoa? Estão fazendo uma vitamina pra criançada. Sprite pra festa de aniversário. Provavelmente deve ser isso. Vai mandar pro esgoto? Fechou. A festa tá rolando lá no Não, esgoto? Olha lá, olha lá. Meu Deus. Tá tudo ali. Que incrível. Essa tá olha aí. Ai, não. Sério, gente, não acredito que eles fizeram isso, gente. Não é sério. Não deve ser real. Gente, eu não acredito. Isso vai ser. Quantas vezes o pai tá? Passa meia vida. As pessoas passaram. Nossa, que isso, gente. Olha aí, mãe, você e seus cabelos, você perdendo seus cabelos. Essas pessoas estão passando dos limites. Olha aí, o Tony Ramos que tava tomando banho, aí o Chewbacca. Quem que tava tomando banho? Provavelmente o Chewbacca. O que essa pessoa fez? Ela fez uma bomba cheia de cabelo e daí, no ralo e depois pegou e explodiu. Ou ela pensou, ah não, dá pra ficar ainda assim o ralo e deixou daí os pelos por todo lado. Vamos lá. Coitadinha. Você tá imitando que é Flamengo? Ah, ela tá imitando coisas esmagadas. Uau, que incrível, gente. Idêntico. Mágico, muito meu bom, Deus, muito gente. Bom. Sai de pau. Essa bombona TikTok, quem tá aqui, bombona TikTok. E é isso, galera. E aí? Então acabou com a Ashley com uma vida inteira. Uma carinha inteira e eu comi a carinha. E a Ashley é a grande campeã. Parabéns, Ashley. Eu sei, tô com coceira, tô achando tudo nojento. Agora vocês estão liberados, podem fazer todas as caras de nojo que vocês estavam segurando. Que nojo! Eu tenho um probleminha. Que raiz era aquelas coisas? Qual que você achou pior? Eu acho que aquela pessoa que tava cheia de pelo em volta do banheiro. Tá. Muito nojento. Pra mim o pior foi aquela mulher com a mão cheia de unha. É isso, comenta qual foi o pior pra vocês que a gente vai estar dando. Coraçãozinho. E se inscreve no canal, explode o like pra fazer parte da família mais divertida do YouTube. E aí galera, sejam bem-vindos ao canal Vitamin Vloga. Vamos vloga. E hoje a gente vai reagir a pessoas azaradas. Mas a gente não é azarado, galera, porque olha o que a gente recebeu da Kid, a nova coleção de tênis do Minecraft, um mais lindo que o outro. Olha isso, Ashley, você gostou? Eu achei muito legal, muito bonito. É muito bonito mesmo, galera, tá demais. E eles mandaram até uma cartinha que eu vou ler pra vocês agora. É com muita alegria que apresentamos a vocês os produtos exclusivos da coleção Kid Minecraft. Esse presente foi feito especialmente pra vocês, que assim como a gente, ama o game mais jogado do mundo. Preparamos com muito carinho e temos certeza que irá proteger as meninas nas próximas aventuras.
A Kid está no mercado há mais de 30 anos e foi eleita a melhor marca de calçados infantis do Brasil, sempre prezando a saúde e o conforto dos pezinhos das crianças. Com carinho, equipe Kid. E a gente vai deixar o link aqui embaixo para você acessar a coleção, todos os modelos, e também vamos deixar aqui embaixo, galera, para vocês os links das redes sociais da Kid, que tem um tênis mais lindo que o outro e eu fiquei até com inveja, que eu também queria poder usar. Mas não cabe no meu pé. E agora, Ashley? E agora eles são meus, não tem o que fazer. Não tem o que fazer. Tá, Ashley, é teu. Obrigada. O que acontecendo? Que sua pizza vai cair. A pizza cair. Tá escorrendo, moça. A ela pizza. Tá, ela tá avisando pra moça, mas ela não tá escutando. A pizza! Alô? É do plantão dos Tongo? É, a mulher é muito tonga, que a outra avisou, não deu bola, derrubou toda a pizza. Ah, ela já foi demitida? Eita, tudo que não quis escutar. Tá bom, valeu, tchau. Vamos ver isso aqui. Ah, aquele lá que você tem que ficar se segurando. O pai já foi em um desses pra tentar ganhar um patinho de pelúcia. Já foi. E tem o desafio aqui, hein, galera. Se ele conseguisse, ele ia ganhar 100 euros. Quanto tempo ele tinha que ficar? O que é ser do? Deve ser 100 segundos, vamos dizer assim. É, deve ser isso. Caraca, o cara tá quase conseguindo, sério? Ele vai cair quando fica 99 segundos, quer ver? Vai ser algo assim. Eu acho que a mão começa a escorregar, galera, sabia? Só se ele passou alguma coisa, só se passou alguma coisa na mão. Olha, ó. Tá quase. Ah, alguma coisa vai acontecer. 99, quer ver? 90. 99 ele vai sair. Vai acabar. Força. Ai, cara, falta um pouquinho. Ah! Nossa, 99.99. Um milésimo. Só mais um milésimo ele ganhava. Quase ganhou 100 euros, mas... Hoje não! E antes da gente virar trevos de quatro folhas pra dar sorte pra você, o desafio do like é você deixar o like. Obviamente, é desafio do like. Você tem que deixar o like, né? Se inscrever. Clica no botão de se inscrever. No sininho e todas as notificações. Pra não perder nenhum vídeo. E pra ter muita sorte, tem que fazer todas essas etapas em 6 segundos. Valendo! 6, 5, 4... 3, 2, 1 e... Eu vou dar muita sorte pra quem deixou o like esse metade do ano daqui pra frente. Eu sou um trevo de 4 folhas. Como que você tá, trevo de 4 folhas? Estou bem, e você? Ah, eu tô bem, eu achei que você só falava eu sou um trevo de 4 folhas. Ah, eu sou um trevo de 4 folhas. Sorte. Vamos lá, o que tá acontecendo aqui? O que essa mulher tá fazendo, gente? Música, parece? É uma música ou ela tá fazendo um negócio pra colocar planta? Quebrou. Era um negócio, acho, de colocar planta ou é música? Eu não sei o que ela tá fazendo. Acho que era pra fazer uma música. Sabe o que ela fez? Oi. Vai dar merda. Vamos ver o que tá acontecendo. Seu voo do balão. O que que ela prendeu no balão? Dinheiro. Era dinheiro? Ai, meu Deus. Saiu voando. Mas por que ela prendeu tanto dinheiro no balão? Era presente. Quem prendeu foi quem deu de presente pra ela. Ela perdeu todo esse dinheiro. Sorte de quem achar esse balão. Verdade. Azar pra ela. Sorte pra uns, azar pra outros. E agora? O que tá acontecendo aqui, Ashley? O elevador ficou preso? Talvez tenha sido isso a causa do elevador ter ficado preso. Por quê? O que fizeram, gente? O que que as pessoas aprontaram? Muito cara dentro do elevador, rapaziada. Vai contando. Nossa, o tamanho do menino que ficou. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. É, sai de pau, quase foi pro lado. Quase eles iam cantar assim. E o que tá acontecendo aqui que eu não tô entendendo? Acho que tinha um cano ali atrás. Eles foram colocar a TV no lugar que tinha cano. Não, é que eles fizeram isso. Estourou o cano. Ah, veja pro lado bom. Agora você pode abrir um parque aquático na sua casa. Venham nadar na minha casa. O que tá acontecendo? Nossa, esse é maneiro demais. Eu já vi isso aí. Ah, eu também vi esse. Eu que te mostrei, né? Isso eu já não sei. Não sei também se foi eu que te mostrei. Será que eu mostrei pra minha outra filha? Eu tenho mais uma filha, né? Eu tenho duas. Ah, e aí o cara vai abrir a porta, não é esse? Aham, eu acho que é o que o cara vai abrir a porta. Nossa. Na cara dele. Vejo pro lado bom. Quebrei duas costelas, mas eu caí sentado com estilo. O que é isso?
vômito no meio do... O cara ficou olhando, alguém vomitou, a mulher não viu. Olha lá, ele ficou filmando, alguém vai cair, vou filmar. Pior não é isso, pior que a pessoa escorrega e ainda bota a mão. Olha lá, vai ter que correr lá no banheiro, que nojo, que nojo. Ih, olha lá, pulou em um, olha lá, menina, você me deixa louco lá. A criancinha vai anunciar o novo irmãozinho? Vai anunciar. Na neve? Alguma coisa vai dar errado. Eu acho que a menina vai começar a chorar. Vamos ver. Vai que vai ser o menino, vai ser o quê? Ai, a mãe! Estourou em cima da criança. Mais uma menina! Estourou na criança. Olha o lado bom, agora descobriu que é menina. Isso é azar pra criança. E burrice dessa mãe, hein? Animal! Burrão! Olha lá, o cara vai tirar o papel do vidro do computador novo. Isso é muito bom, galera. Olha o barulho que faz. Que vai acontecer? Not me trying to make a satisfying peeling video. And the glass comes off. Esse computador. Eu não entendi, ele não prendeu direito? Quem vendeu não prendeu direito? Quebrou. Não sei, mas eu deveria. Mas ele deveria estar segurando, em vez de segurar uma câmera. É verdade. Você foi tongo também, seu tongo. Burrão! Que é isso? Você tem 10 segundos pra quê? Pra correr. Correr? Ai, não. Vai cair. Não. 10 segundos pra correr? Dela, ainda bem que foi... Ah, vai dar tudo certo. Ela caiu de boa, ela caiu com estilo, ó. De boa, de boa, de boa. O cara cortou o cabelo tudo errado. Que isso? Olha o cabeleireiro que o cara foi, tá vendo? Por isso não pode ir nesse cabeleireiro. Vai no salão do Johnny Company em Curitiba, no centro de Curitiba, cortar o cabelo cold. Boa também, joga. O que tá acontecendo aqui, Ashley? Aparências, o quê? Esse filtro conta quando você vai morrer. Meu... você descobrir, usar, tentar, pensar e usar no avião. O que é isso? O que aconteceu? Furou o fundo do pote! Como isso? Ah, não. Tá de sacanagem. Como que ele fez isso? Não. Caiu. E ele estragou o negócio que ele tava fazendo. Tava fazendo uma bebida pra namorada dele. Olha só, que triste. Que é isso? O que esse cara tá aprontando? Negócio daí prendeu. Levando concreto no caminhão e ficou duro no caminhão o concreto. Nossa, gente, que gênios, hein? Uma aranha na roupa. É uma aranha ou pelo? Não tô entendendo. Nossa, um monte de aranha na roupa! Um monte de aranha nas roupas! Não! Não! Essa era uma casa, que agonia! Não! Elas... Aranha mãe viúva negra está ali. Nossa, como ela fez filhotinhos, hein? Nossa, que agoniante esse, hein? Comente qual animal você tem medo. Eu? De todos. Você tem medo até de gato? Você sabe de cachorro? Que eu tenho. Cachorro, se não for meu, também tem medo. Porque ele pode morder, eu não vou fazer. Qual você tem medo? Responde aí, cara. Me trola, olha lá. Oh, já podia dormir. Pelo menos não bateu a cabeça na pedra. Exatamente, já tava pronto pra dormir. Vai dar. Vai dar. Nossa, azar de quem tava do lado. E aí, galera, sejam bem-vindos ao canal Pacapim Vloga. Vloga, vloga, mãe. Vloga. E hoje a gente vai trazer pra vocês vídeos mais engraçados dos shorts aqui do YouTube, do TikTok. De todo mundo! Os mais engraçados da semana, né, mãe? É isso aí. Então já explode o like e se inscreve no canal pra fazer parte da família mais divertida do YouTube. E antes da gente se transformar em emojis engraçados, você tem 3 segundos pra deixar o like. Desafio do like, valendo! Valendo. 3, 2, 1 e... Oh, meu Deus, eu quero dar muita risada hoje. Muito engraçado, hein? Você acha que vai ser muito engraçado, mãe? Isso, que mais. Então bora se preparar pra dar risada. Vai clicando no botão de inscrever, deixando o like e bora, começou! Nossa, por que o gato tá batendo na mulher? Acho que ela esqueceu de dar ração pra ele. Como assim, gente? Olha isso, do nada a mulher fazendo a maquiagem e o gato batendo. Acho que tá tipo, me dá ração, me dá ração. Deve ser vocês. Para de se maquiar e vem da minha ração. Do nada, mano. Do nada, a mulher punhou gratuitamente. Por isso, eu ainda continuo tendo medo de gatos. Eu tenho medo de alguns gatos, menos do meu, tá? Vamos ver o que tá acontecendo aqui. Ficou presa. Não, vai ter que tirar como? Meu pai.
Esse é o vídeo do quê, mãe? Que eu não tô entendendo. Os vídeos mais engraçados. Os mais engraçados, mas eu acho que também de pessoas tongas, né? Eu tô quase chorando aqui. O cara foi tacar o sapato e perdeu. Olha onde o cara jogou o sapato dele. É o sapato. Boné. Tacou o sapato. Oi. Pior não é isso. Pior é o pessoal passando na rua de boi. Pum. Que desgraça. Misericórdia. Do nada. Do nada. Tomou uma sapatada na cabeça. Vamos pro próximo. O que tá acontecendo? Câmera de segurança, hein? Câmera de segurança. A criancinha vai aprontar alguma coisa. Será? Família tá de boa na rede. Ai! Pegou bem no ponto fraco ali. Pegou no calcanhar de Aquiles lá, ó. Olha lá, olha lá. De boa sentar na rede. Mas também o jeito que a mulher senta assim não é o jeito de sentar na rede, mulher. Aí você foi tonga. Você foi tonga. Aí que tá o erro. Se tivesse sentado certo, olha lá. Só deu um toquinho. Vamos pro próximo. O que que tá acontecendo aqui? Mulher vai dançar. TikToks. Querendo mostrar a roupa dela? Ah, nossa, como isso? Caraca, como assim? O que que ela fez? Ela foi mostrar o look? No, gente, ela fez o impossível. Muito bom, muito bom. Ela fez o impossível. Cara, em Nova York, tá parecendo Nova York isso aí, hein? Oh! Aqui, vamos pro próximo. O que que tá acontecendo? Piazinho tá vendo um desenho. Tá desenhando ele. Tá desenhando ele? Acho que é, né? Caraca. Olha, é ele. É ele mesmo. Ficou felizão, ganhou um desenho de graça. É no Death Note. O Death Note é o livro da morte, galera. Sim, deu ruim. Pra quem não sabe, Death Note é um anime. E aí que você escreve o nome da pessoa no livro, a pessoa falece. Oh, que chique. É na casa da mulher. Ah, vou colocar a sogra pra fazer isso também. É a sogrinha que faz lá, certeza que é a sogra. Acho que tua mãe cabe ali. Ah, é? A sogra cabe ali, a sogra menorzinha, olha lá. Vamos fazer isso com as crianças depois, tá? Outra vai mostrar o look também? Não, ela vai bater cara no espelho. O que que vai acontecer, gente? Ah, acertei! Ela chegando ali, tipo, toda alegre. Nossa! Quebrou o nariz. Oh, tipo, o que que ela tá fazendo, gente? Ela não viu que tinha... Acho que ela viu que ela tava filmando, aí ficou, tipo... Toda empolgada, bateu a cara com tudo. O que que tá acontecendo? Ah, dança na chuva. Ó, pocatá, raio silver! Que isso? Essa tá cavalgando errado. Tem alguém que tá cavalgando errado, gente. E todo mundo continua, né? E o cavalo também. Vambora, vambora. Ih, a mulher caiu. Ela caiu, né? Acho que a mulher caiu, gente. Daqui a pouco nada, tô indo embora sem a mulher que tava aqui, vambora. Ah, não, por que bateu no urso pelúcia? O quê? Esse tá vivo? Olha lá, dançou com o urso pelúcia, o outro tava vivo. O que tá acontecendo? Feliz aniversário! Ih, ninguém conseguiu tacar o bolo. O outro tá com o bolo longe, veio acertar a cara. Foi acertar a cara do amigo. Desperdiçou o bolo. Não acertou o aniversariante e jogou o bolo pro nada, olha isso. Isso é um gênio. Que isso? Ah, isso aqui tem no... aqui nos Estados Unidos. Eles tomam bastante leite aqui no café da manhã, no almoço, em caixinhas em assim. Caixinha. E aí, a mulher foi apertar... Vai apertar o do cara também, ele já tava pronto pra pegar de ar. Vamos ver... Que isso? No trabalho? Do nada? Fortnite? Começa... Fortnite? Começou a dançar Fortnite, gente, do nada! Que isso? Ah, é uma luz, ó, que você acende, chegou a hora de dançar. Que isso, galera? É, bom, esse trabalho é descontraído. E se você joga Fortnite, se inscreve no canal Pai Também Joga, o primeiro canal nosso que a gente tá tentando desbugar ele. Se inscreve lá, ativa o sininho se você gosta de Fortnite e não esquece de apoiar o código. Pai Também Joga. O que tá acontecendo aqui? Eu treino no futebol. Porra, aí sim, é hein? É bom, hein? Ah! Acertou o gol. Ai, não, acho que não era pra chutar, era só... Coitado do pai dele, o pai dele treinando o filhão, uma filhão boa. Tudo orgulhoso, né? Toma! Sacanagem, gente. Essas crianças só prontas. Ó, oh, veinho! Vai cair, vovozinho. Cuidado, vovozinho.
Trolei! Tem algum mozinho no pé de espírito de trollar? Esse é tipo você quando servou. Provavelmente, galera. Vamos continuar trolando todo mundo, provavelmente. O que tá acontecendo aqui, galera? O cara vai fazer uma entrega? Tem alguma coisa que tá assustado, hein? Ah, não, ele vai consertar. Vai arrumar. Tá certo. Boa, tem que consertar mesmo. Só não vai pisar de um lado só que vai dar ruim. Tipo desenho animado, né? Obviamente, cara, eu pensei nisso antes de acontecer. Ó, que isso? Achei que a criança ia cair. Que isso? A criança tá treinada pra descer da moto com a mãe. Já é sincronizado, já. Isso é incrível. Agora a questão é que eu não sei se é a mãe ou se é o pai. É, não sei. Não sei se é a mãe ou o pai. Comentei, mãe ou pai. Ó, ele também vai... Por que que o dele é menor? Por que que o meu é menor? Por que que o meu é pequenininho? Ó. Ele ficou muito bravo. Ficou muito bravo porque o dele é pequenininho. Por que o meu é pequeno? Por que que o meu é pequeno? Por que que o meu é pequeno? É, isso parece alguém aqui em casa quando a gente vai dividir o lanche, a Ashley e a Sophie. Ah, eu quero do mesmo tamanho, por que que o meu é pequeno? Ficou brava a Ashley. A Ashley come demais, meu Deus do céu. Ó, oh, coraçãozinho. Que isso? Tava pedindo a seringa. Tá pedindo a seringa, a pessoa fica fazendo um coraçãozinho. Ai, meu Deus. Qual que é a lógica? Tô olhando o dentista, o dentista faz assim, você vai lá e coloca a mãozinha. Do nada, né? É automático, é automático. Assiste muito TikTok. Pode ser, pode ser. Aí, fazendo academia, a galera treinando. Sempre é bom fazer academia, né, galera? Muito Opa, bom. Escorregou, cuidado. Oh, que isso? Que isso? Tá tudo bem com você? Ah, tudo bem, né? Só escorreguei um pouquinho aqui. O que tá acontecendo aqui, mãe? Ué? É um gato ou um cachorro? É um cachorro? O cachorro acha que é o Homem-Aranha também. É tipo o Super Cão, chegou o cara. O pior que é o cara. O que que tá acontecendo? Isso. O cara tá mais assustado que tudo. O cara, o zóio dele até brilha lá. Coitado, o cachorrinho pulou da sacada da casa. Alguma coisa assim, galera. Do nada, ainda bem que ele caiu em cima do carro. Deu uma amortecida, né? Que o carro ali, o teto, ele dá uma baixada, então deu uma amortecidinha, ele não se machucou. Sai de palmas pro carro. Super carro, salvou o cachorrinho. Que isso? Que você... Cuidado, vovô, vai se machucar. O quê? O vovô tava trolando, todo mundo olhando, ele vai, deu uma bundada e virou. Olha, sabe o que ele tá fazendo. Caraca, eu quero fazer isso, hein? Quando a gente for onde tiver um trampolim, eu vou fazer isso. Dá uma bundada, vira uma pirueta. Uma criança vai bater a cabeça no trampolim. Ah, esse negócio de VR nunca dá certo. Nunca dá certo. É perigoso. Ah, esse é perigoso. Ah, ele tá tipo na beirada de um prédio. Sim. Esse é doido. Tá na beirada do prédio que ele tá contra. Ele vai tacar o controle. Vai tacar não, o controle. Vai quebrar a TV. Certeza que ele vai quebrar a TV, eu acho, hein? Não! Por que que ele pulou? Ele achou que era... Como assim? Ele foi se jogar? Ele achou que era paraquedas. Ele achou que tinha que pular. Gente, as pessoas perdem a noção total. Ele se jogou e quebrou a TV com a cabeça. Quebrou, dá pra ver que quebrou, já era. Não, não, moeu. Vou dar até a pausa aqui. Moeu a TV. Mas por que que ele foi pular? Não entendi. Olha lá. Olha lá, quebrou. Gostou dos vídeos, galera? Não esquece, se inscreve no canal e explode o like pra fazer parte da família mais divertida do... YouTube. Até o próximo vídeo com o pai. E a mãe. É nóis, galera. Faça a maratona, pai também vlog. Tchau. Tchau. Se inscreve no canal. Se inscreve na moral. Se inscreve no canal. Pai, quem que geral. Compartilhe com os amigos e deixa seu likezinho.